Aquele é Horus, o Falcão, o Grande Negro, o Deus dos Céus. O Sol é o olho direito e a Lua, o seu esquerdo. Pela eternidade, ele voa pelos céus, transformando a noite em dia e o dia em noite. O olho de Horus é o que os Medjai usam? Sim, Cameron. E o faraó também é Horus, certo? Sim, meu filho. O faraó é Horus em vida e Osíris na morte. É por isso que o faraó governa não só o Egito, como o mundo todo. Somente um faraó verdadeiro